Beleza e Saúde entrando no ar e nós já em clima de primavera. Já curti, né? Já esse um pouquinho de calor, né, Camila? É. As flores, esse colorido que vem da primavera. Tu curte muito isso, eu não é, adoro, eu adoro planta, né, cara? Adoro flor, eu também. Adoro essa coisa, isso é muito bom. E nós estamos aqui na parte externa do Gilson Colares de Exagise e Beleza, que é mais um mimo que o Gilson tem para os seus clientes. Um fumódromo, né? Para os fumantes, para o pessoal que gosta de curtir a natureza. É tão bom, né? Tem bastante planta, essa bastante casa verde. É o máximo, né? Essa casa é muito boa, o pessoal gosta bastante. É, e aqui é fresquinho, é gostoso. E fora o clima lá dentro, gente, vocês não têm noção. O clima lá dentro é maravilhoso, porque tem então ontem eu estava aqui fazendo cabelo e estava conversando com o meu auxiliar, o Pedro. E ele estava falando, ele disse, olha, é o primeiro salão que eu trabalho, aonde as pessoas vêm e ficam conversando, batendo papo, é como se estivessem numa sala de visitas. Você nem imagina como isso é gratificante para mim ouvir isso, porque essa sempre foi a minha proposta, de um salão que a pessoa realmente se sinta em casa, que ela se sinta à vontade, que ela se sinta recebida, e que cada um que entra aqui sinta-se super importante para todos nós. Não. É muito bom. E a Claudinha da Belisária te mandou um recado no programa, dizendo que viu que aquilo é uma judiação. Ah. Postar é tipo um buffet de negrinho. Aquilo ali foi uma loucura, Carmen. Como é que tu não me avisa isso? Da próxima vez eu prometo que eu aviso. E agora eu saí dali e tem um bolinho indo das clientes. Super bom. Isso faz parte, não é, Gilson? São os mimos que a gente gosta de oferecer para os clientes e já está virando assim uma tradição. É os bolos da Janine Martins, a suíte brigadeiro também do Brigadeiros, que é da Janine Martins também. Então isso é maravilhoso também. E às vezes eu boto a mão na massa, às vezes eu vou lá e faço um bolo com o entrar. Carinho. Isso é muito bom. Isso você encontra aqui no Gilson Colares Visagismo e Beleza. Se você quer encontrar o seu... quer um encontro do seu exterior com o seu interior, tem que fazer uma consulta de visagismo para ficar muito mais feliz. Né? E aqui a gente faz... Não tem, a gente, eu já estou me incluindo, não tem custo nenhum. Essa consulta, hoje em dia, ainda não tem custo nenhum, porque faz parte dos festejos de inauguração aqui do salão. Então, venha para cá. O Gilson Colares fica na Carlos Traem Filho. 565. Quase esquina com a Anitta, com estacionamento, segurança. E uma equipe linda esperando por vocês. Olá, eu sou o Dr. Charles da Oralsim e hoje eu quero trazer uma notícia maravilhosa para você que vem sonhando com um tratamento com implantes dentários. Para você que vem sofrendo com uma dentadurinha, com uma ponte móvel, quer realizar o seu implante e voltar a ter dentes fixos de novo, olha o recado. Nesse próximo sábado, estaremos com o dia do implante dentário aqui na Oralsim. É para você descobrir que você também consegue realizar o seu tratamento. Desmistificando a odontologia, desmistificando a implantodontia, para você realmente que acha que não consegue. Você vem para a nossa clínica, faz a sua avaliação, sua radiografia no dia e nós vamos passar para você uma condição muito especial, exclusiva para este sábado, para que você consiga realizar o seu tratamento com implantes dentários. Então, se você tem dúvidas, se o tratamento é longo, se ele é caro, nós vamos tirar todas essas dúvidas para você neste sábado. Só atenção, gente, são vagas limitadas, tá? Somente nesse sábado, para você que deseja realizar o seu tratamento com implantes, exclusivamente. E venha preparado porque a condição de atendimento é maravilhosa, tá bom? 0800-404-4400. Você pode ligar, temos uma central telefônica que registra o seu número e nós retornamos para você em seguida, tá bom? 0800-404-4400. Para você realizar seu implante dentário e é nesse sábado, gente. Liga lá. Até breve. E é direto aqui da sala da Dani Serpa, que é onde a mágica acontece. E hoje a gente vai falar da mágica dos cílios, não é, Dani? Os cílios que eles viraram assim o grande ponto alto, não é? É a moldura dos olhos, né? É. A sobrancelha e os cílios fazem toda a diferença numa maquiagem. Né? Uhum. Claro que a gente, hoje em dia, as pessoas já estão muito adeptas do cílio postiço, do fio a fio, mas tu ter aquele cílio super natural, que tu dorme, tu acorda igual, tu toma teu banho, tu sai igual,
É o máximo, não é, Dani? É muito legal. E isso é feito com a permanente de permanente cílios. De cílios. Tem algumas pessoas que têm os cílios longos, só que eles são retinhos, eles parecem um toldo. Que é o meu caso. É, eu tenho cílio reto. Isso mesmo. Daí a gente faz o permanente, é um procedimento que a gente coloca um rolinho, curva eles pra cima e depois pinta eles. Tem pessoas assim que são muito loiras, tem a raiz dos cílios muito branquinha, a ponta dos cílios também desbotada. Então com aquela curvatura e aquela pinturinha, a pessoa não precisa se preocupar. Se ela não quiser passar rímel, ela não precisa. Porque vai ficar o rímel, os cílios todo no mesmo uniforme, viradinho. Claro. E dura quanto tempo, Dani? O permanente de cílios dura em torno de 1 mês e meio a 2 meses. Tá. E a tintura de cílios dura em torno de 30 dias. Tá, mas daí eu posso refazer a tintura. Pode refazer a tintura. E 1 mês e meio depois tu pode refazer o permanente de cílios também. Qualquer pessoa pode fazer o permanente de cílios? Qualquer pessoa que tenha essa característica de cílio reto. Se a pessoa tiver o cílio curvado, não tem por que fazer, né? Claro. Ou o cílio muito preto, não tem por que pintar. Mas geralmente com a química, porque é uma química feita para os cílios, é um permanente feito para os cílios. Então assim, ele não dá alergia, não dá nenhum tipo de problema, porque ele é colocado só nos cílios. A gente isola todo o olho e não encosta na pele do olho o produto, né? Então é super seguro, não tem problema nenhum. E claro que às vezes a pessoa tem uns cílios assim, um castanho médio. Com a química ele dá uma desbotada. Então a tintura faz toda a diferença, fica lindo mesmo. Sim, e não tem problema nenhum de fazer, se tu faz, é claro, com uma pessoa especializada, né, Dani? Porque isso é fundamental, porque tu tá usando um produto químico no teu olho, tem que ser com quem entenda, quem saiba fazer, porque a gente vê muitas pessoas que não sabem fazer, que olham na internet e saem fazendo por aí. Porque hoje em dia se tem acesso a muitos tutoriais, não é, Dani? Então, tem pessoas que se dizem profissionais e não são. Então, por isso que a gente faz questão de sempre salientar isso, porque o trabalho da Dani é um trabalho extremamente qualificado, super responsável, não é? Eu não preciso dizer que eu acho ela melhor, porque ela sabe o que eu acho. E realmente, ela é. É nessa sala aqui da Dani, acontecem as maiores mágicas, porque a gente entra aqui de um jeito e sai do outro. E todas as opções que a gente tem, assim, que vão durar, que a gente vai dormir e acordar igual. Né? Sem falar naquele teu tratamento maravilhoso que tu mostraste semana passada. E a gente recebeu alguns e-mails de pessoas perguntando o valor, porque acham que é um tratamento muito caro. Sim. E não é, não é, Dani? Não, não. Dá pra dizer o preço? Dá sim. O volumagem de uma sessão individual é R$150, tem 1 hora de duração. E se fizer o pacote com 4 sessões, fica R$520. Daí fica R$130 a sessão. Então é super acessível para os benefícios que esse tratamento faz. Quem não assistiu o programa da semana passada, é um tratamento para a pele, que faz um efeito lifting mais duradouro do que aqueles efeitos liftings que a gente vê, porque ele dura uns 3 meses, não é? É como se a gente tivesse feito um mini lifting. Isso, e preenchendo linhas estéticas. Sim, né? Finas, linhas não é? Finas, rugas dinâmicas e estáticas. É e fazendo esse lift. Então, ó, como vocês viram, o valor é super acessível. Tem que correr já aqui para garantir a sua hora com a Dani Serpa, porque a Dani tem um horário muito disputado aqui no Gilson Colares e Exageros de Beleza, porque ela é maravilhosa. Semana que vem a gente volta com mais Dani. Quem já fez o Vela Shape 1 sabe as maravilhas que ele faz pelo nosso corpo. Agora, já imaginou fazer um procedimento que tem 3 vezes a eficiência? É 3 vezes mais do que o Vela Shape 1, não é, Pri? Exatamente. Hoje a Pri está comigo, direto aqui da Silhouettes. Nós estamos na Três Figueiras, na unidade Três Figueiras, para falar do Vela Shape 2, que segundo a Pri é maravilhoso, não é? É maravilhoso. O Vela Shape 2, então ele veio como lançamento de um procedimento para Silhouettes agora, para botar força total no nosso pré-verão. Pois é, então dá tempo, dá muito tempo para fazer, não é? Dá tempo para fazer. Qualquer pessoa, em caso que tenha indicação de celulite, gordura localizada, flacidez, que queira melhorar o contorno corporal, tem indicação de utilizar o Vela Shape.
Pois é, me diz uma coisa, ele tem, o VeloShape 1 tinha a mesma função, não é? Só que esse aí, ele vem muito mais eficiente, ele não é? Ele vem 3 vezes mais eficiente. Pois é, e a pista vai dizendo, gente, que a partir da primeira sessão, a gente já nota algum resultado. Exatamente, a partir da primeira sessão, a gente já tem resultados, tanto para modelagem corporal, assim como para celulite e para flacidez. O indicado mesmo é que as pessoas que tenham essa queixa venham fazer uma avaliação conosco para conhecer mais ali, claro, do procedimento, para a gente conhecer as reais queixas dela. Essa avaliação tem algum custo? Não tem custo nenhum, não tem nenhum custo. A gente já tem inclusive datas específicas para o VeloShape, tanto aqui na unidade de Três Figueiras, como também na unidade do Moinhos. Pois é, aqui na Três Figueiras a gente pode fazer o VeloShape na terça-feira. E na unidade do Moinhos, na quarta-feira. Então tem como organizar a agenda, num dos dois dias vai dar para fazer. Exatamente. Né? Qual é o mínimo de sessões? Quantas sessões são indicadas? Nós indicamos, tá, mínimo de 6 sessões. Lembrando que resultados a gente pode ter a partir da primeira sessão. Tá, e daí vai depender, eu acho que, de cada pessoa, não é? Da resposta de cada pessoa. Exatamente. Porque às vezes com 3, 4 sessões, eu acho que tá ok para mim. Claro, a gente, inclusive, a Siluts tem um protocolo, tá, exclusivo, que nós usamos o dobro de tempo do VeloShape que é usado no mercado. Tá. Então a gente tem muito mais tempo de estímulo naquela região e ainda associamos um outro aparelho na sessão do VeloShape. Que esse é o diferencial. Esse é o nosso super diferencial, além também do tempo. Então assim, o que a gente vai falar de VeloShape 2 por aí é muito diferente do da Siluts, gente. Muito. Porque aqui existe um tratamento combinado. E outra coisa, Priscila, eu vou tratar em uma sessão só uma região ou eu posso tratar várias regiões? Pode tratar mais de uma região na mesma sessão. Ah, isso é maravilhoso, isso, né? Isso. No caso, a pessoa ficar mais tempo aqui conosco, que vai ser ótimo, mas pode, claro, trabalhar várias áreas do corpo em um dia. Então eu já saio aqui no primeiro dia com várias áreas do corpo já trabalhadas. Sim, e já vi um resultado bacana. Com certeza. Que isso que eu acho legal, porque quando tu já vê o resultado, tu te entusiasma para a próxima e para a próxima e para a próxima. Que é o que a gente sente com a radiofrequência, não é? Exatamente. Que a gente vai vendo aquele resultado e vai querendo cada vez mais. Com certeza. Então o VeloShape entrou com uma super novidade. Quem quiser então já pode ligar para cá para marcar sua avaliação. Tem que ligar, tem que agendar. Normalmente, como são só 2 dias da semana, uma em cada unidade, é claro que as vagas são limitadas, não é? Os espaços são limitados. Então tem que agendar já. Ou na terça-feira, aqui na unidade da Três Figueiras, na Esperidião de Lima Medeiros, ou então na quarta-feira na Doutor Timóteo. E daí garantir o seu espaço, não é? Exatamente. É isso aí. E vem fazer a avaliação, então, gratuita, para se informar mais sobre todos os procedimentos que as duas unidades da Siluts, maravilhosas aqui da Siluts, oferecem para nós. Unidade aqui na Esperidião de Lima Medeiros e na Doutor Timóteo, qual é o número lá? 739. 739. Semana que vem a gente volta direto aqui da Siluts. E a dica agora vem direto da Trecore. Afinal, a saúde começa por aqui, quando a gente decide se exercitar, não é? E hoje nós vamos falar de cores, novidades, da exatamente, Raquel. A gente, verão, né? Eu chegando verão, tá nós estamos na primavera, é mas... coisa boa, né? Coisa boa, eu gosto dessas coisas, assim, de termos todas as estações, é, por isso que eu gosto, né, de morar no sul. É, exatamente, eu também acho não isso. Não fica monótono. Ai, né? Não, e é bom, assim, um dia de sol, um dia de chuva, eu gosto também, enfim. E como nós estamos já nos lançamentos do verão, né? Então, são as estampas que estão chegando e a gente vem mostrando no decorrer da semana. E essa semana nós vamos mostrar essa aqui, que eu acho totalmente mar, que tem tudo a ver, todos, né? Todos os tons do mar. Exatamente, lindo, eu acho que parece assim um fundo de verdade. Mar, né? Ela é linda, esse fundo azul que é maravilhoso. É, né? Só que um carbono, não é? Exatamente, um azul meio roxo, lá não sei, enfim. E aí nós temos, né, o top, sim, aquela regata, a leg. Ó, gente, reparando que a blusa tem um tecido diferente da leg, que ela é
mais molinha, mas é a mesma estampa. Mas é a mesma estampa, exatamente. Todas as estampas, elas têm aquele kit básico, não tem, é? Tem, com a regatinha, que é a regata, que é a saia short, isso. A bermudinha, a camiseta. Tudo tem dentro da mesma estampa, se tem. A pessoa quer comprar um conjunto completo para jogar as peças entre si. Exatamente, e tem também as cores lisas, lisas, né? Pra combinar. Então agora, essa estampa linda, com o mesmo modelo de camisetinha. Também. Ai, a sainha, que é um modelinho um pouco diferente. É uma graça esse modelo. Ó, a saia short. É, ela e ela é envelope na frente. Exatamente, né? Ela fica um pouquinho aberta e aparece o shortinho embaixo. Eu adoro isso. E aí, a legging, que é aquela Ai, com... Ai, que linda! Com as transparências nas costas, né? Fica lá na panturrilha. Tá linda. Tá. E daí a gente tem com a mesma estampa, só uma cor diferente. No laranja. Também com as transparências. E aqui, ó, gente, a Raquel trouxe o liso pra mostrar. Pra vocês verem que dá pra fazer toda a combinação, não é? Eu acho que ele fica legal tanto no laranja quanto no verde. Com certeza, porque os dois puxam pro laranja, e né? E ele tem a regatinha e a gente fez também a manga longa. Ai, que bom! Tá? E ela tem uma. Não, porque de manhã tu sai com a manguinha longa por cima, depois a manga longa. Exatamente. Deu, né? Exatamente. Aí tu vai. Fazendo todo o conjunto e vai fazendo o teu dia também, claro, né? É. Claro que isso, sem contar que aqui você encontra o preto, o branco, todas aquelas cores básicas, além dos listrados, não é? Isso. Estão lindos de manhã. Uh-huh. A gente mostrou na semana passada. Sim. Mas eu acho que nós vamos ter que trazer o preto e branco de novo, qualquer hora, vamos, não é? Agora, eu acho que semana que vem já vai chegar mais coisas no listrado com marinho. Ai, listras assim, com marinho e um poazinho também com marinho. E vai que dá pra jogar até a listra com o poá, deixa que as... Fica puxa super, uma cor, não, é o suficiente, fica super né? bem. E ó, esse monte aqui de cores para você se deliciar e também, claro, a nossa arara com outlet com 50% de desconto. Ai, sempre, continue. Agora ela vai estar bem cheia, porque tudo que ficou da liquidação passa para lá. É, então tá muito atrativa, isso, né? Isso, pra dar lugar pra coleção nova. E pra quem vai viajar, as perneiras têm o ano inteirinho. As perneiras e as calças térmicas, não é, Raquel? O ano inteiro. A Precore fica aqui na Anitta Garibaldi, esquina com o Engenheiro Correia Dalt, no segundo piso. HD, sempre um look especial, na hora que você quiser, na hora que você precisar. HD, soluções para você viver bem com os seus cabelos. HD Perucas e Apliques, na Padre Chagas, Nilo Peçanha e também em São Paulo. Accende le tante domande che vivono in me. Ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai proteggono questa mia vita. Ma senza spiegarmi perché. Quando ninguém desconfia, aí sim você se sente confiante. Prótese capilar HD. Mais liberdade, mais confiança, muito mais vida. HD Perucas e Apliques. Na Padre Chagas, Nilo Peçanha e também em São Paulo.
sempre com você. Ali no bairro das Três Figueiras, o Centro Odontológico 590 reúne o melhor para o seu sorriso ficar perfeito. Tratamentos com tecnologia e os produtos mais modernos do mundo. Profissionais especializados, capacitados e treinados em todas as áreas da odontologia. Atendimento personalizado, com carinho, respeito e preço justo. Liderado pela doutora Ana Paula Sorrentino Delvô, pós-graduada em implantologia e prótese, o Centro Odontológico 590 ainda reúne doutora Larissa Pavelski, especialista em pediatria e ortodontia, doutora Gisela Grande, especialista em cirurgia bucomaxilofacial, doutora Catra Itapia, especialista em endontia, doutora Karine Betiol, especialista em periodontia. Seu novo sorriso está no Centro Odontológico 590. E é direto aqui da Oralsim, a número 1 em implantes no Brasil, que nós estamos aqui com o Dr. Charles Iac, que é da sede aqui de Porto Alegre, a Oralsim, que coloca a odontologia ao alcance de todos, não é, doutora? Exatamente, Camila. Primeiramente, seja bem-vinda de novo à nossa clínica. Muito obrigada, é um prazer. Prazer receber vocês aqui. Sim, a questão da Oralsim é desmistificar a odontologia, principalmente o implante dentário, né? A gente vem para revolucionar o tratamento com implantes dentários, especialmente, porque o nosso conceito é de levar uma odontologia acessível à maioria da população, claro, né? Tendo sim qualidade excelente nos implantes, nos tratamentos, sempre com profissionais especializados, mas também dar essa oportunidade de tornar acessível esse tratamento a todos. Pois é, há muito tempo atrás, quando se falava em implantes, era uma coisa muito distante, não é? Sim. E a Oralsim está aproximando isso, e é sobre isso que nós vamos falar hoje, sobre o implante. Para quem não conhece, para quem não sabe, o que que o implante, quando tu coloca, ele te dura pro resto da vida? Como é que funciona, doutora? Bom, o implante, o que que é um implante, para começar, né, cara? O implante, ele é um pequeno pino de titânio, né? É como se fosse, vai funcionar como uma raiz de um dente, né? Ele é feito em titânio, e o titânio é um material, um metal biocompatível, isto é, o nosso corpo aceita perfeitamente. Então ninguém teria problema de rejeição, não, nada. Não existe rejeição. Muitas pessoas vêm me perguntando, que alguns pacientes vêm me perguntando a questão sobre a rejeição do implante. Não existe rejeição do implante. O implante é biocompatível, ele funciona. Pode, em algumas situações, ocorrer perdas, que tem que se analisar caso a caso. Claro. Mesmo aquele paciente que eventualmente tenha perdido o implante, ele pode facilmente refazer. Dá certo. Então é um pequeno pino de titânio inserido na gengivinha, lá no ossinho do paciente, vai funcionar como se fosse uma raiz, e em cima dele eu faço o dente, né? Porcelana, resina. Isso dura a vida inteira. O implante, a princípio, ele é pro resto da vida. Tá. O dente instalado é que talvez pode haver necessidade eventual de uma substituição pelo uso, né? Alguma situação que possa ocorrer nesse período de uso. Então, mas a princípio sim, é um investimento que você pode sim levar para o resto da vida. Doutor, me diz uma coisa, eu aqui vou fazer as perguntas que eu tenho certeza que as pessoas gostariam de saber. Okay. Quando a gente perde um dente, o ideal é tu fazer o implante em seguida, porque pode vir uma pessoa que já perdeu há muito tempo, sim, e daí o osso, conforme tu estavas me explicando, quanto mais tempo tu fica sem o dente, o osso se retrai, seria isso? Exatamente. A partir do momento que uma pessoa perde um dente, aquela estrutura óssea que envolve a raiz do dente, ela vai reabsorvendo, ela vai perdendo. Quanto mais tempo, maior é essa perda. Não é à toa que pessoas hoje que perderam todos os seus dentes e usam próteses totais, dentaduras, se queixam dessas próteses, porque a estrutura óssea, ela reabsorve, perde estrutura e não tem onde ancorar mais a prótese. Daí tem fica onde a prótese segurar, solta. Ela solta.
começa a machucar, começa a soltar, dá desconforto, às vezes até... Dá segurança também, não é? Segurança para falar, para conversar, enfim. Às vezes até pode gerar algum tipo de constrangimento, principalmente aquela dentadurinha, a prótese total de baixo, Carmen, porque assim, embaixo é onde há uma perda óssea muito grande em altura, então a dentadurinha não tem onde segurar, não para. Né? Mas poderia até arriscar dizer que 100% dos pacientes, das pessoas que usam próteses desse tipo, totais, próteses totais, reclamam dela. Então a alternativa é o quê? Fazer implantes dentários para restabelecer essa condição de dentes fixos. Então a gente consegue, na parte de baixo, para você ter uma ideia, 4 implantes, eu faço uma prótese totalmente fixa. Sim, e daí a pessoa fica muito segura. Exatamente. E essa perda óssea deve-se à ausência dos dentes, né? Porque o osso reabsorve, ele atrofia com o tempo. E quanto mais tempo isso houve a perda dos dentes, maior vai acontecendo. Claro que varia de pessoa para pessoa. Então a gente tem que analisar caso a caso, né? Inclusive nós recebemos há um tempo atrás duas irmãs aqui na nossa clínica, né, com idades diferentes, tá? Onde a mais velha perdeu alguns dentes praticamente na mesma época, mas a mais velha, ela tinha uma condição estrutural óssea melhor do que a mais nova. Claro, depende da gente. Então, assim, não tem uma regra, né? Então, cada pessoa tem uma necessidade. Que existe uma perda óssea em função da ausência da perda dos dentes, isso existe. E, às vezes, há necessidade de uma reposição desse osso. E a gente consegue hoje, através de técnicas modernas, restituir esse osso, recuperar através de enxertos ósseos. O que antigamente a gente fazia ali no hospital, por medo de ilíaco ou de outras partes da boca, para repor aquela região que está faltando, hoje a gente consegue, através de materiais processados em laboratório, de ótima qualidade, dá o mesmo resultado, muito aproximado, inclusive com técnicas associadas de bioengenharia de tecidos, que promovem essa formação, recuperação desse ossinho, uma qualidade muito superior ao que se tem. Então, hoje em dia, tu não precisa mais te hospitalizar e tirar alguma parte para poder fazer essa recuperação. Não há necessidade mais. Pode ser feito tudo dentro do consultório. É o que nós executamos aqui na clínica Oral Sim. E existe um limite de número de implantes para colocar? Não necessariamente. Por exemplo, uma pessoa que não tem mais nenhum dente, usa uma dentadura, uma prótese total, na parte inferior, eu posso recuperar com apenas 4. Não precisa colocar todos, 14, não há necessidade. Eu posso tranquilamente fazer uma prótese fixa com 4 implantes. A parte superior eu já utilizo 6. Né? Então esses 6 implantes vão me permitir a instalação de uma prótese fixa também, sem o céu da boca. Diferente da prótese total, que tem o céu da boca, é mole. Claro. Né? Não, e que tira até o gosto do paladar, O órgão sensorial é a língua, mas você consegue, liberando o céu da boca, você tem a textura dos alimentos, você consegue perceber melhor, isso ajuda a perceber melhor o sabor desses alimentos. O fato da prótese ser fixa te dá muito mais condição de mastigação, te dá muito mais conforto para mastigação, para higienização, sem contar a estética e a durabilidade do tratamento. Né? Que é muito melhor você fazer uma prótese fixa, que vai te dar todos esses benefícios, e você investir uma vez só. Claro. Do que fazer continuamente próteses totais, móveis. Sem dúvida. A cada 2 anos, dependendo a cada ano. Tem pacientes, é claro, que tem históricos que vêm aqui com mais de 10 anos com próteses. Não, e são pessoas assim, ó, que ficam até traumatizadas com essa questão de dentes, não é? Sim, e tem histórico, inclusive, de pessoas, de mulheres, pacientes nossos, que por usarem próteses totais, a vida toda, às vezes até com vergonha desse tipo de situação, não saem de casa. Sim, atrapalha o convívio social. Sim, atrapalha totalmente o convívio social, às vezes até dentro da família. Às vezes até não senta-se junto com a família no almoço para não passar esse inconveniente de repente a prótese soltar, a prótese incomodar, tem que levantar da mesa porque entrou alguma coisa de baixo e depois retornar. Claro. Então, são histórias que a gente recebe aqui na nossa clínica
e que nós conhecemos cada paciente. E para cada um deles, tem. A gente traça um tratamento, traça toda uma condição para que ele perceba que é o melhor benefício. Com certeza. Que não é o simples fato de você ter os seus entes fixos. É o fato de você recuperar sua autoestima. Com certeza. Doutor, uma última perguntinha. Quem sofre de doença periodontal pode colocar implante? Pode. E deve. Às vezes o problema periodontal é muito extenso e pode ocorrer a perda desses dentes. Então, pode sim, deve fazer seus implantes. Tem um momento certo, mas deve fazer, que é a melhor solução também. Com certeza. Caso o tratamento periodontal não surta efeito, tem a solução do implante dentário, também pode voltar a ter seus dentes fixos. É isso aí, conforme o Dr. Charles disse, vai muito além de nós só termos um sorriso perfeito. É autoestima, não é? Aumento de convívio social, deixa a vida muito mais feliz. Tem que ser vivida, não é, doutor? A Oral Sim está aqui na Marcelo Gama, número 960, esquina com a Marquês do Pombal. E como nós falamos no início, é a odontologia a serviço de todos e acessível a todos. A Oral Sim é a primeira em implantes no Brasil inteiro. E o telefone, doutor, que eu não sei de cor. Pode ligar no 0800, Carmen, que nós temos uma central que registra o seu número. Então é o 0800-404-4400. Qualquer momento você pode ligar, tá? À noite ou durante o dia, o seu número fica registrado. Se a gente não atender você no momento, o seu número ficando registrado, nós retornamos a ligação para você. É isso aí. Oral Sim, sinônimo de segurança e muito mais felicidade. Bom acessório levanta qualquer produção e tem o poder de mudar uma roupa, todo mundo já sabe. O acessório é muito poderoso na hora que a gente quer dar uma mudada no visual, enriquecer o pretinho básico, aquela roupa mais simples que tu quer dar uma descolada nela, tu coloca um acessório. Isso aí todo mundo sabe, não é, gente? O acessório hoje faz parte da vida das mulheres. Mas hoje eu trouxe um acessório super especial para apresentar para vocês. E ele vem, vocês sabem da onde? Da fábrica dos óculos. Pois é, essa é a nossa dica hoje da fábrica dos óculos. Mas vocês devem estar pensando, o que que um acessório tem a ver com óculos? Pois é, a fábrica dos óculos pensa em tudo. E hoje, o grande lançamento da fábrica dos óculos são os colares óculos, ou seja, colares que se transformam em óculos e que vão estar sempre conosco. Olhem que bacana, gente. Esse colar e o pingente dele é um óculos para uso rápido, assim, se eu quero ler uma mensagem no celular, para ler um cardápio, ler uma bula, ele nos salva na hora certa e também nos enfeita. A fábrica dos óculos recebeu vários modelos, todos eles super diferentes. Olha que legal esse aqui, ó. Esses óculos são óculos franceses. Eles foram concebidos por uma designer francesa. E agora estão aqui na fábrica dos óculos com exclusividade. São muitos modelos, muitas cores. E a gente vai ter o óculos à mão. Aquelas pessoas que não gostam de tirar o óculos da bolsa, tu usa o acessório, ó, e é muito simples para poder enxergar. É um presente muito legal pra gente ganhar do marido, do namorado, do filho e ainda por cima se enfeitar, porque ele tem em muitas cores, tem sempre algum que vai combinar com a roupa que você está usando. Eles conferem muito estilo, muito poder e muita atitude para a mulher que usa. Então hoje vocês ficaram conhecendo essa novidade da fábrica dos óculos, que além de cuidar da saúde dos nossos olhos, nunca esquece do nosso estilo. E para provar isso, trouxe com exclusividade os óculos colares, em vários modelos, várias cores, e a gente vai amar de paixão, porque são todos eles lindos de morrer. A fábrica dos óculos não é uma fábrica, é uma loja para consumidor final, que conta com a assessoria do professor M, que é referência quando nós falamos em ótica. A fábrica dos óculos fabrica as nossas lentes, porque tem laboratório próprio. E aqui nós encontramos as melhores marcas, os melhores preços. E algumas exclusividades,
E uma delas é esse óculos colar que eu estou apresentando hoje para vocês. Apresentando com muito orgulho, porque eu adorei a ideia de estar com o colar. E quando precisar, dá uma olhadinha no celular, ó. Eu puxo meu óculos do pescoço. Semana que vem eu volto mais. Uma dica aqui da fábrica dos óculos, que fica no encontro da Berlim com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. Escolha todos os dias a mulher que você quer ser. Faça todos os estilos. Seja sempre uma nova mulher. HD Perucas e Apliques, na Padre Chagas, Nilo Peçanha e também em São Paulo. We don't talk anymore. We don't talk anymore. Oi, eu sou a Rô, trabalho como depiladora aqui na Estética Justo Polares, que fica aqui na Trai Filho. E voltei ao programa Feminíssima para dar dicas de depilação para vocês. Graças a Deus, então, está terminando o inverno e está começando o verão e a gente tem que começar a se preparar a pele para suportar toda aquela função de depilação mais seguido, que antes no inverno a gente tem um espaço bem bom, agora no verão isso é impossível porque tem piscina, tem praia. Então eu sugiro que vocês façam uma boa esfoliação, depois uma boa hidratação, que é para quando vir se depilar, a gente ter uma depilação com sucesso e que vocês fiquem satisfeitas, eu também. Até eu trouxe aqui uma buchinha, que é o meu esfoliador, né, preferido. Não é caro, é meu esfoliante preferido, né, não é caro, é barato. E isso é o que mais resolve num tratamento. Eu digo tratamento porque às vezes as pessoas acham assim que usam um dia no outro, a pele já está pronta para se depilar e não ter mais pelinhos encravados. Não é assim que funciona, é um tratamento, é a longo prazo, faz essa esfoliação em movimentos circulares, depois hidrata bem e uma semana antes de depilar encerra e uma semana depois que depilou também não faz. Só depois disso, depois de uma semana aí tu volta a fazer a esfoliação, que como eu disse, é um tratamento. E assim a gente vai passar o verão numa boa, com uma pele bonita, bem depilada, sem problemas de pelos encravados. Tá, gente? Essa era a minha dica de hoje. Um beijo, até a próxima. E é direto aqui do consultório do cirurgião-dentista Márcio Wagner, do Espaço Mesoclínica, que nós vamos falar hoje do sorriso perfeito e do quanto um sorriso perfeito pode nos rejuvenescer. Isso é uma questão assim que hoje em dia as pessoas já têm muita consciência disso, não é, doutor? Com certeza absoluta, Carmen. Então, assim, o sorriso, ele abre portas. O sorriso, ele demonstra o nosso estado de espírito. E hoje, Carmen, a gente não apenas faz uma restauração ou coloca um dente novo. A gente constrói um sorriso. E essa construção do sorriso, nós levamos em consideração vários fatores. A idade da pessoa, o sexo. Por exemplo, a gente sabe que homens têm dentes mais afilados, sim, mulher tem dente mais arredondado. A gente vê também a estética vermelha, o que nós chamamos de estética vermelha, como é que vai ficar a posição dos lábios ao final do tratamento. Então são pequenos grandes detalhes que vêm a somar para dar uma naturalidade ao nosso sorriso. Pois é, doutor, isso é possível construir esse sorriso, não é? É possível construir, sim. Vejamos aqui um exemplo clássico, vamos puxar aqui. Sim. Nós temos aqui Regina Duarte, eterna namoradinha do Brasil. Quantos anos a Regina Duarte? 69 anos. É, quase 70 anos, não é? Exatamente. Então, o que nós observamos no sorriso dela? Uma harmonia entre comprimento, largura e estética vermelha. Então, assim, ó, são dentes bem alinhados, são dentes clareados, que o quê? Rejuvenesce toda a face da pessoa. No caso da Regina Duarte,
existem facetas aqui, não é? Sim, existem facetas. Tá, que são aquelas facetas de porcelana que nós já falamos em outros programas. E existe toda uma técnica para o rejuvenescimento, não é, doutor? Que é o sorriso assim, não é? Os dentes do meio mais alongados. Claro. Então, os dentes mais brancos, não é? Então, assim, ó, quando a gente às vezes pega um caso muito extremo, tá, primeira coisa que a gente faz é um enceramento daquele caso. O que que é um enceramento? Manda para o laboratório faz um planejamento do que vem a ser o resultado final. E daí, em cima desse enceramento, nós fazemos um test drive, que nós chamamos de mock-up. Então a gente consegue reproduzir esse enceramento para a pessoa ter dentes provisórios, para a gente ver. Eles mais compridos, ficaram bons, ficaram ruins, eu quero um pouquinho mais tortinho, eu quero um pouco mais reto. E assim, a partir daí, a gente começa a construir como é que vai ficar o melhor resultado para aquela pessoa. E nós já temos alguns dados, tipo assim, os dois dentes da frente nós sabemos que eles são maiores e mais compridos. O lateralzinho, levemente menor. O canino tem que estar na mesma linha do central. E assim a gente começa a construir de anterior para posterior o sorriso da pessoa. Quando a gente reabilita um sorriso de uma forma complexa assim, a pessoa pode ter as suas marcas de expressão, que é natural. Que é o caso da Regina Duarte, que ela não tira as marcas de expressão pelo fato por ser uma atriz, não é? E precisa dessas ruguinhas, não é? Então, assim, ó, nós temos uma pessoa com praticamente 70 anos de idade que tem as suas marcas de expressão, porém, a revitalização do sorriso rejuvenesce muito ela, certo? E não só artistas globais. Claro. Não, tem um caso aqui, gente, incrível, que o Dr. Marcos vai mostrar agora. E vocês vão ver o que fez de diferença nessa pessoa, um sorriso perfeito, não é? Então, assim, ó, a odontologia hoje, ela está ao alcance de todos. Com certeza. Certo? Então, nós pegamos aqui essa outra senhora, por exemplo. Quando ela sorria, ela tinha um sorriso gengival, então mostrava... Sim, a gengiva muito exposta. Exatamente, a gengiva muito exposta. Ela tinha os dentes levemente tortinhos, tinha espaço entre eles e eles também estavam curtos, devido ao bruxismo, devido ao desgaste de anos. O que que foi feito para reabilitar essa senhora? Cirurgia de correção gengival, uma gengivectomia, e foram feitas facetas de porcelana, dando... super harmonioso, né? Exatamente, né? E também, assim, ó, clareando o sorriso dela. Claro. Então, um outro detalhe que também chama muito a atenção é a cor dos dentes. Dentes mais claros rejuvenescem a nossa face. Então, essa senhora clareou, fez a cirurgia gengival e colocou lâminas de porcelana. Doutora, me diz uma coisa, se eu estiver errada, me corrige. A gente tem a impressão, vendo essas fotos, de que o sorriso adequado para a pessoa, ele vai te deixar o rosto com um formato mais bonito, ele até projeta um pouquinho o lábio quando tu coloca a faceta, não é? Então, o que dá um formato mais bonito para o lábio mais jovem, não é? Além, é claro, de tu ver assim no olho da pessoa que a autoestima dela mudou, né? Mas claro, são todos pequenos grandes detalhes. Então, assim, quando a gente faz um planejamento, a gente hoje não olha mais para dentes. A gente olha para o contexto. Então, nós temos que ver se a pessoa mostra muitos dentes, se ela mostra poucos dentes, se ela tem sorriso gengival, se não tem. Então, alguns sorrisos gengivais, por exemplo, nós não conseguimos corrigir com cirurgia. Então, a gente pode fazer o uso da toxina botulínica para fazer essa correção também. Então, o que que nós temos hoje? A odontologia tem um arsenal de técnicas para cada caso específico. Antigamente, nós tínhamos uma ou duas opções reabilitadoras e a pessoa tinha que se encaixar naquela opção. Nós tínhamos que levar a pessoa para aquele caso. Hoje, não.
hoje nós conseguimos trazer o caso para dentro da pessoa. Então nós temos técnicas ideais para cada pessoa individualmente. Uma outra pergunta, já aconteceu aqui no consultório de chegar alguém ou até de a pessoa achar que precisa é de uma cirurgia plástica e na realidade o que ela precisa é dar um jeito no sorriso? Isso deve acontecer muito com cirurgiões plásticos, não é? Já aconteceu isso daí. Às vezes o sorriso é o que vai resolver, não é? Já aconteceu isso daí, né? Tanto com a questão estética e às vezes também facial corporal, né? E também às vezes com a questão dentária também. Claro. Às vezes a pessoa chega aqui olhando apenas um único detalhe. Ah, o meu problema é o meu minguinho. Sim. Daí quando tu vai fazer uma análise geral, tu olha, o problema é o minguinho, mas também os outros também precisam de com uma correção. Com certeza, não, vocês enxergam o todo, não é? Isso é enxergar o resultado final. É. Então nós já temos que quando o paciente sentou na cadeira, aliás, antes dele sentar na cadeira, ele tem que sentar na nossa frente. Porque na nossa frente nós vamos ter uma conversa descontraída. Como é que vai? Como é que não vai? Tudo bem? Ah, eu tenho vergonha de sorrir. Ah, eu tenho um sorriso muito grande. Eu tenho vergonha disso e daquilo. Então, a partir daqui de uma conversa simples, franca e sincera, tu já começa o planejamento para chegar a uma reabilitação total. Com certeza. E tem também aquelas mulheres que se preocupam muito em fazer procedimentos estéticos, em arrumar o cabelo e esquecem dos dentes. Isso se vê muito também, tanto mulheres quanto homens, não é, doutora? Sem se dar conta que tudo, ó, começa com um belo sorriso, não é? Com certeza, absoluta, né? Mas a gente vê hoje em dia que, assim, existe uma preocupação maior. Então as pessoas, elas querem sorrir bem. E é importante dessas reabilitações que nós não estamos falando apenas da parte estética. Nós estamos falando também de parte funcional. Com certeza. Então essas pessoas que estão reabilitando a sua estética, elas também estão reabilitando a sua saúde, porque elas vão voltar a mastigar de uma forma natural e com isso também ajuda a preservar o organismo como um todo. Com certeza. Doutor, uma última perguntinha. A maioria desses artistas, eu acho que 99%, hoje em dia fazem uso de lâminas, por isso que apresentam sorrisos maravilhosos na TV. Basta a gente ver aquelas novelas agora no canal Viva que passam de reprise e as que estão passando agora que tu consegue perceber uma diferença enorme nos sorrisos, não é? Uhum. E essa mudança acaba sendo tão sutil que quando tu olha tu acha a pessoa tão bem, mas não sabe o que ela fez, não é? Só comparando uma novela com outra. Este também é o grande segredo da odontologia estética. Então, assim, ó, trazer o natural. Sim. No momento que tu devolve a naturalidade à pessoa, fica essa dúvida. Tu tá diferente, tu mudou o cabelo, o que que tu fez? E não, na realidade é um sorriso, porque a pessoa está se sentindo melhor, já tem uma autoestima, já sorri mais, então tudo isso muda também. Graças à odontologia estética. É isso aí. Venha buscar o seu sorriso perfeito aqui com o Dr. Márcio Wagner, que fica no espaço Mesoclínica. E não esqueça, tudo começa com um sorriso. Antes da pele, antes do cabelo, antes de qualquer coisa, a boca tem que estar em dia. Então é? Com obrigada certeza. Obrigada por hoje, viu, doutor? Eu que agradeço. E até a próxima. Até a próxima. E hoje, direto aqui da clínica do Dr. Carlos Pivin, cirurgia plástica, nós vamos falar de lobuloplastia. Isso incomoda muitas mulheres, não é? Muito, assim, às vezes a gente fica pensando, né, que no lobo da orelha é uma coisa que só serve para colocar brinco. Não, mas eu acho que ele é um sinal de envelhecimento. É um sinal de envelhecimento. É um procedimento que a gente faz numa pessoa. Todo círculo de amizades normalmente fica curioso e daquela pessoa já vem várias outras interessadas em melhorar o aspecto. Claro. Basicamente tem dois tipos de lobuloplastia. Naquele caso onde
pessoa com um pouquinho mais de idade está achando que o lóbulo está muito grande, flácido. E a loculoplastia daquela pessoa que teve a orelha cortada pelo brinco. Toda também. Pessoa fica, quando envelhece, com o lóbulo flácido? A orelha normalmente cresce, o lóbulo também. Pelo uso crônico de brinco, mas não só os homens também, que nunca usaram brinco, também. O lóbulo vai crescendo. Tá? Então, assim, então ele é um sinal de envelhecimento. Ele é um sinal de envelhecimento. Tá? Então, assim, a gente divide em dois tipos de loculoplastia. É a loculoplastia, onde não há um rasgo pelo brinco. Ah. Aquele simplesmente a gente fecha, faz uma plástica para permitir que a pessoa volte a usar o brinco. Tá. Essa é uma categoria. Esse é aquele que rasgou o brinco. Exatamente. O brinco. Ou de uma forma abrupta, que alguém enganchou o brinco, rasgou a orelha, ou aos pouquinhos o buraco do brinco foi aumentando até que abriu. Tá. Então esse procedimento se faz muito também. A gente vê também casos de pessoas que têm dois furos de orelha que junta. Não é. Então todos os procedimentos que são feitos no lóbulo a gente chama de loculoplastia. Tá. Existe esse que é do rasgo do brinco, que é muito feito também. Muito comum as pacientes pedirem, principalmente quando rasga completamente. Tá. Tá? E a loculoplastia para rejuvenescer o lóbulo da orelha, tá? Muitas pessoas desconhecem que pode ser feito. Tá? Duas situações. Quando a pessoa quer só a melhora do lóbulo. É muito comum durante uma plástica de rosto, um lifting, já naquele mesmo momento você faz uma cirurgia para correção do lóbulo também. Tá? Então a gente diminui, tensiona, remodela o lóbulo. Se a pessoa quiser mexer só no lóbulo, sem mexer mais em nada, também. Aí vira um procedimento com anestesia local, feito em clínica, feito em consultório, tranquilo. Em seguida pode usar brinco. Existem duas situações. Uma, o lóbulo muito grande. Tá. Onde a gente tem dois tipos de plásticas mais comuns, que a gente reduz e tensiona, o lóbulo fica menorzinho, muitas vezes mais bonito, mais arredondadinho, tá? Que a cicatriz é bem... tem dois tipos de maneira de fazer. Uma, que a cicatriz fica bem onde o lóbulo cola no rosto, tá? Nessa parte fixa do lóbulo, não percebe. Ou se o lóbulo é muito grande, a gente faz uma plástica dentro do lóbulo. Tá. Tá? Muitas vezes tem que fechar o furinho do brinco para reduzir ele de uma maneira inteira. Tá? Então fica uma cicatrizinha muito discreta e é uma plástica onde a gente reduz bastante. Isso é a nível ambulatorial? Faz a nível ambulatorial. Tá? Muito tranquilo. Vai direto para casa. Não dói, não sangra, é bem tranquilo. Tá? E anestesia local? Anestesia local. Então é um procedimento bem tranquilo. E muitas vezes a pessoa só se dá conta que dá para fazer quando uma amiga fez. Faz toda a diferença, né? Faz toda a diferença. Principalmente naqueles casos onde o lóbulo está muito comprido. Né? E às vezes a pessoa não se dá conta. Claro. E às vezes enxerga numa foto, ou às vezes o filho, o neto repara. Ah, avó, mãe, como que tem isso aqui comprido? E aí as pacientes vêm perguntar se tem alguma coisa para fazer. Mas é um procedimento bem tranquilo. E por incrível que pareça, o resultado se nota. Porque assim, a orelha comprida é uma coisa que remete a envelhecimento. Claro. Então isso aí é uma coisa simples que se consegue reverter. Não, nada. Mas semana que vem a gente volta direto aqui da Clínica Quiro. Olá, tudo bom? Eu sou a nutricionista Janaína Kizernobai. Estou falando aqui da Kizernutri. Bom, hoje eu gostaria de falar sobre motivação. Eu acredito que para a gente fazer uma grande mudança, para a gente alcançar alguns objetivos e resistir naqueles momentos que são mais difíceis, o principal combustível é a gente estar motivado. Mas daí tu vai me perguntar, Nutri, mas como é que eu vou me motivar tendo que resistir a tantas tentações? Né? Então a minha primeira diquinha é que a gente buscasse daqui a pouco aquele registro, que pode ser uma foto ou um vídeo que tu tenhas, aonde tu considere que tu estava na melhor forma. Né? Eu sempre acredito que no momento que a gente consegue visualizar aquele objetivo, a gente vai encontrando formas de alcançar. Por exemplo, eu gostaria de comprar uma casa, mas eu não sei a cor, eu não sei a localização, eu não sei quantos quartos. No momento que eu passo pra mim, bom, eu quero com tantos quartos, eu quero de tal cor, em tal bairro, eu consigo ver aquele objetivo e eu consigo também encontrar maneiras de chegar até lá.
A minha segunda dica seria: faça uma listinha dos prós e contras de começar uma reeducação alimentar. Então, nessa listinha dos prós: bom, eu vou me sentir melhor com o meu corpo, eu vou me sentir mais feliz, vou servir naquela roupa que eu não uso há algum tempo, eu vou me sentir mais saudável, mais disposto. Nos contras: bom, daqui a pouco eu vou ter que preparar minha própria comida, me organizar mais, não vou poder comer aquele alimento que daqui a pouco eu estava acostumada a comer diariamente. O porquê disso? No momento da dificuldade, a gente tem a tendência a olhar só os contras. Ai, meu Deus, não tá dando certo, eu não tô conseguindo fazer. É, então, pra gente se autoconvencer, olhando aquela listinha de novo, o que que fez com que a gente realmente quisesse aquela mudança pra nossa vida? A minha terceira dica é: não faça da reeducação alimentar uma atitude temporária. É super importante que a gente mantenha para todas essas condutas que daqui a pouco o nutricionista for passar e for indicar ao longo da nossa vida. É, se engana aquela pessoa que daqui a pouco coloca como meta: vou fazer uma reeducação alimentar 3 meses antes do verão para estar em forma, para ir para a praia, ou enfim. No momento que a gente não coloca em prática mais aquelas condutas, a gente não consegue mais colher os benefícios dela. Então, busque maneiras que vão te dar prazer. Daqui a pouco, os alimentos que tu mais gosta, os que são mais saudáveis, tenta incluir aquele, não te força de repente comer coisas que tu não gosta ou que não são do teu hábito de comer, né? Então, pra gente fazer com que essas condutas boas, que elas se prolonguem pro resto da tua vida. Bom, essas foram as minhas dicas e eu espero que elas sirvam como motivação para quem está querendo tanto uma boa mudança. Beijo da Nutri, tchau, tchau. Hoje vamos finalizando. Infelizmente, as mulheres querendo deixar os cabelos prontos para primavera, verão. Esse dia lindo aí, os gostoso, né? Tons mais claros, exato, não é? Se iluminando, as luzes, né, cara? Se iluminando. Exatamente, espalhando os cabelos. E essa é a grande dica, não também é, também buscando uma corzinha já pro verão, né, cara? Claro. Claro. Não, gente, o pessoal já tá se preparando. É fundamental na vida da gente. É, a gente tem que entender o jet bronze. Praticamente, né? Eu quero fazer os meus agradecimentos ao Dr. Carlos Quiving, onde eu faço meu Botox, ao Dr. Tadeu Martins, do Espaço Mesoclínica, a essa equipe maravilhosa do Gilson Colares, Visagismo e Beleza, que me cuida toda semana, e aonde eu também faço meu jet, e a Jô, micropigmentadora, e a Silux. Semana que vem a gente se encontra, então, com mais um Clínico Sua Beleza e Saúde. Até lá. Até lá.